Fala galera, saudações. Vamos lá começar aqui esse pós-jogo de Atlético Paranaense 1, Vasco 0 pelo Campeonato Brasileiro. Já estou aqui no hotel, vim aqui para Curitiba, né? Vocês sabem, estava lá na Arena da Baixada acompanhando o jogo. Mas assim que terminou o jogo eu já desci. Eu prefiro gravar ou em casa, ou então no hotel, enfim, fora do ambiente do estádio. Gravo geralmente quando o Vasco ganha, eu gravo pós-jogo do estádio, né? Mas quando perde, eu prefiro dar aquela acalmada, né? Pra poder falar, porque na hora da raiva a gente acaba só esbravejando e não fala nada com nada. Mas, enfim, mais uma atuação, principalmente no primeiro tempo, muito ruim do Vasco. Eu sei que vai ter gente dizendo que o Vasco jogou bem no segundo tempo. Eu ainda não vi comentários de internet nem nada, não sei como tá a reação, né, da torcida do Vasco. Mas provavelmente vai ter muita gente dizendo que o Vasco foi bem no segundo tempo, que, enfim, merecia um outro resultado, que merecia pelo menos empatar o jogo. Enfim, acho que o Vasco até realmente foi bem no segundo tempo, mas muito mais por conta do Atlético ter tirado ali o pé do que, enfim, por qualidade do Vasco mesmo. E falta senso de urgência também no Vasco, né? Mais um jogo a gente comandado por um técnico interino, a gente não sabe quem vai ser o novo treinador. Parece que as coisas estão em fases iniciais, né? Tudo no Vasco demora muito e o Campeonato Brasileiro está passando e está se desenhando mais um ano de muito sufoco, né, para a gente, como foi no ano passado. Temos apenas 3 pontos, né? Ganhamos na primeira rodada e depois porrada atrás de porrada. E, sinceramente, eu não consigo ver esse time do Vasco ganhando de ninguém no campeonato. Eu não consigo ver o Vasco vencendo mais jogos. Eu, sinceramente, tô desanimado. Acho que dá para vocês perceberem até no tom de voz, como eu venho me comportando no canal nos últimos dias, porque o Vasco cansa, cara. O Vasco é cansativo. Eu tô aqui em Curitiba e o pensamento é toda hora pensando o que que eu vim fazer aqui, por que que eu tô aqui, por que que eu não tô em casa, por que eu não tô deitadinho no sofá da minha casa, por que que eu decidi vir para cá. Mas a gente que gosta, né? A gente acaba fazendo essas coisas, papel de bobo mesmo, né? Tô falando isso aqui hoje, mas aí semana que vem tô lá em São Januário de novo. Aí tem uma viagem para ver Vasco, vou atrás do Vasco, não consigo largar. Mas o sentimento, cara, é que eu tô cansando. E acho que tem muita gente cansando também. Muita gente veio falar comigo depois do jogo que não tá aguentando mais, cara. Cara, vou dar um tempo de Vasco que tá foda, tá fazendo mal pra minha saúde, tá atrapalhando no dia a dia, atrapalha no meu relacionamento. Enfim, é pesado, cara. De verdade é pesado e a gente olha e não vê assim muita perspectiva. Mas, desabafo à parte, voltando a falar da partida, uma partida que acabou com 15 minutos, né? O Vasco começou sendo amassado, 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 amassado. O Atlético meteu ali 3 bolas na trave no primeiro tempo. O primeiro tempo, o Vasco saiu no lucro demais com esse 1-0. Mas o jogo acabou com 15 minutos ali na expulsão do Hugo Moura, num lance que é completamente bizonho, né? Tem que ser burro para fazer o que o Hugo Moura fez, porque, cara, o jogo com 15 minutos, tem mais 80 minutos para jogar, pelo menos. E aí, você troca, na teoria, troca um gol por uma expulsão e tu vai jogar 80 minutos com um homem a menos. Era muito melhor levar o gol, leva o gol e continua 11 contra 11. Talvez no 11 contra 11 o Vasco pudesse, como pressionou no segundo tempo, no 11 contra 11 o Vasco pudesse ter uma sorte diferente na partida. Mas ali a expulsão já matou o time do Vasco. E aí o Vasco deu muita sorte também, já do jogo não ter sido definido ali no segundo tempo, no primeiro tempo, perdão. A pontaria ali dos jogadores do Atlético não estava no melhor dia, né? E aí no segundo tempo o Atlético acabou fazendo o Vasco gostar do jogo. O Vasco não tem criatividade, né? Assim, é bizarro. O Vasco não cria jogada nenhuma. E aí não tem velocidade também. Me deixa maluco a lentidão do Vasco para começar as suas jogadas, mas o Vasco tentou ali do jeito que dava, da forma estabanada, confusa que o time tem, e quase conseguiu chegar ao empate, né? O Verratti até fez um gol que aparentemente estava impedido mesmo. Teve o lance ali de uma possível expulsão do jogador do Atlético, que está todo mundo comentando, né? Que poderia acontecer, uma bola na mão ali, mão na bola, enfim. Mas o juiz acabou não dando também. E o Vasco, na base do abafa, quase consegue um empatezinho ali. Mas mais uma vez a gente fica no quase, né? Foi assim contra o Fluminense, foi assim contra o Red Bull Bragantino, foi assim hoje. E não adianta, né? Não adianta a gente ficar tipo, ah, pô, não, o segundo tempo foi bom. É a mesma coisa, contra o Bragantino, pô, durante 20 minutos o time foi bem.
contra o Fluminense. Ah, não, o segundo tempo foi bom. Mas o futebol não é só o segundo tempo, né? O futebol tem 90 minutos. Tanto que você já sai perdendo aí no primeiro tempo, no segundo tempo dá uma melhorada, mas perde do mesmo jeito. Então, assim, não adianta de absolutamente nada. Para eu não esquecer, tem que citar alguns jogadores aqui que realmente tá complicado de ver jogar, né? O Paulo Henrique hoje, mais uma partida desastrosa. O gol ali foi no lado dele. É um cara que não acerta absolutamente nada. Uma temporada horrível do Paulo Henrique. Já tem tempo já que o Paulo Henrique tá mal. E hoje foi mais um jogo onde ele esteve muito mal, muito mal. Tá na hora de ir pro banco, bota outro ali. Bota o Pumita de novo. Não sei nem onde tá o Pumita, sumiu. Nunca mais foi relacionado. Enfim, não dá mais. Pro Paulo Henrique não dá mais. Tá atrapalhando. Assim, o Eric Marcos também hoje, pô... Na hora que ele entrou ali, matou o time, né? O time tava até no momento pressionando, entrou o Eric Marcos ali, hoje errou tudo, cara. Tudo. Que agonia. Muita decisão errada. Triste de ver jogar, tá? Eu não fico nem pé da vida mais, porque, sinceramente, eu tô anestesiado. Eu não consigo mais xingar, não consigo mais nada. Eu fico olhando assim, tipo, incrédulo. Tipo, caraca, não é possível o que está acontecendo. Então, o Eric Marcos me deixa assim, incrédulo. Sem reação, não tenho forças nem para sentir raiva do Eric Marcos. O Galdames também, meu amigo, Galdames não marca nem consulta. O Galdames, cara, meu Deus, cara, é inacreditável o Galdames, é muito ruim, muito fraco. E acha que é craque, né? Isso que é foda. Acha que é craque, é passe virando a cabecinha, é passe de três dedos, para cima, para baixo. Mas, enfim, triste também, senhor Galdames. Não sei mais quem aqui que eu... que me incomodou mais do que esses três citados. Hoje, Paulo Henrique, Galdames e Eric Marcos realmente me tiraram um pouquinho do sério. Mas é isso, né? Vamos lá. Vai ser isso aí. E vamos torcer para o Vasco começar a brigar contra o rebaixamento, né? Porque vejo muita gente falando, ah, o Vasco vai brigar contra o rebaixamento. Por enquanto, o Vasco não está nem brigando contra o rebaixamento, né? O Vasco está caminhando a passos largos aí para ser rebaixado com esse início de campeonato pavoroso, né? Muito confuso, dentro e fora de campo, um planejamento horrível, né? Da direção da SAF, deu tudo errado, dinheiro muito mal gasto, pô, uma fortuna no Cleiton, uma fortuna no Adson, uma fortuna no João Vitor, uma fortuna no Hugo Moura, né? Que hoje conseguiu aí ser expulso com 15 minutos de jogo. É muita decisão errada, é muita gente incompetente, é desgastante, acho que a palavra é essa, é desgastante. E nosso time é muito ruim, meu Deus do céu. Que time ruim, meus amigos. Que time ruim. É isso. Boa sorte aí pra gente nesse restante de campeonato. E se não ganhar domingo, meu amigo, aí é crise de vez, né? Porque já é confronto direto. Vitória vai ficar ali na parte de baixo também. Então, já perdeu pro Criciúma e São Januário. Não pode perder pro Vitória também. É isso. Tamo junto. Abraço. Saudações.